A nave, galera, do canal. E o meu já veio quebrado, esse negocinho aqui, ó. Aí eu fui abrir ali, quebrei o mais ainda. Aí arranquei tudo. Essa pecinha aqui, ó, é aqui. E vem uns negocinhos de plástico bem jaguara, fraquinho. Eu já quebrei na primeira abrida. Aí fui lá no material de construção, comprei essa braçadeira de porta e uns parafusos desse tamanho. Aí comprei essa aqui também para ver se ia dar certo. Essa é a menor que eu achei. Só que essa é muito pequena. Aquela ali é a segunda depois dela. Deu certinho. Aí eu comprei os parafusos. Furei os quatro. Furei ali parafusando já. Aí onde era o buraco da outra chapinha, eu coloquei os parafusos para não ficar o buraco. E ficou original. Melhor que o de fábrica. Porque esse de fábrica quebra mesmo. O meu já quebrou. Eu vi o vídeo do cara que mandou no grupo. Quebrou o dele também. Todos vai quebrar. O cara tem que ser bem cuidadoso mesmo pra ele não quebrar o dele. Porque vem muito fraco. Se não cuidar, quebra mesmo. Esses dois negócios vem muito fraco. Se não cuidar, vai quebrar. E eu não sou muito cuidadoso, já quebrei o meu. Mas agora, pro resto da vida. Esse negócio não escapa nunca mais. Quem já fica a dica aí, porque os que comprou barracuda novo vai quebrar com certeza. Uma hora ou outra. Aí com esse jeito aqui, ó, não vai quebrar nunca mais. Só alegria. Já é uma dica aí do novo barracuda. Vai pegar muito peixe esse ano. Esse ano não, né? O ano que vem. Temporada 2022. Só monstro. Meu amigo Rodrigo vai fazer uns adesivos pra colar nele. E esperar abrir a temporada pra arrancar os de metros, monstro do pântano. Do Rio Dourado. Essa cor muito louca. Ficou excelente. Máquina. O caiaque ficou máquina, máquina, máquina. Falou? Tchau, obrigado.